Semifinais, mas acho que o mais importante foi nem o um placar. Poderia ter sido, de repente, sei lá, perdeu 500 gols, gama de 1 a 0, mas foi ver que já tem uma coisa acontecendo. O técnico foi contratado para isso e já, é muito claro que já tem algo acontecendo. E esse adversário ele conhecia, né? porque no ano passado o Corinthians <laughs> enfrentou a Portuguesa no, na Copa do Brasil, não venceu lá em Londrina, manda da Portuguesa mais ambiente corintiano e só garantiu a classificação no jogo de volta aqui em São Paulo. Então já conhecia. É. Fala nação, saudações, briga nação, vamos embora aqui, né, com mais um vídeo aqui trazendo para vocês. Dessa vez, né, do programa Jovepan Sports, né, tem o Mauro Vampeta e o Bruno Prado. Falaram sobre a estreia do Vitor Pereira pelo Flamengo. Não só a estreia do, do Vitor Pereira como a do gesto também e a goleada do Flamengo que foi uma, um espetáculo e o Flamengo já em preparação visando o Palmeiras e o Mundial de Clubes, né? Então, vamos embora, rede aqui bem rapidinho um vídeo aí, né? Espero que vocês estejam me escutando bem. Tamo junto, créditos ao canal da Jovem Pan Esporte, né? Link na descrição. Na descrição, vamos créditos. É isso aí, tamo junto. Se você for novo aqui no canal, seja bem-vindo. E é isso aí, vamos embora pro vídeo, tamo junto. aí, a campo no Maracanã, 4x1 contra a Portuguesa do Rio, primeiro teste. E o Flamengo passou e passou bem. 4x1 no Maracanã, Vampeta. E aí, Vitor Pereira fazendo a sua estreia, o Flamengo deu show com direito a baile, gol de peito do Pedro no Maracanã, Gabigol também foi às redes. Como é que você avalia essa estreia do Flamengo principal na temporada, Vamp? Então, o Flamengo, né, da temporada passada, que foi campeão da, da, da Libertadores e da Copa do Brasil, o Léo Pereira não jogou nem o Felipe Luiz, né? E nem o El Avião, que foi embora, o Rodney. Ah. Né, eu tava vendo a escalação, a gente tava num problema aqui fazendo o Canelada, depois foi para cara dos gols, né, é, é portuguesa, jogou com a Cavalaria, é de se esperar mesmo, esquadrada aí, Arrascaeta, é, Pedro, Gabigol, Everton Ribeiro, só que eu vendo depois os comentários, jogou de uma forma diferente, né, que com que o com Dorival jogava com Três, né? Mais ou menos, não né, é, Três e... Era um ousado, um um né? Era um, um usando, era. né? E com o Vitor Pereira jogou diferente, né? Estava lendo. antes, eu... antes eu... começou é, que... com duas linhas de quatro e dois atacantes. É, que no... os dois atacantes mesmo, né? Sim. E o Gabigol com, com, com o Dorival saía, né? E ficou o Pedro e... Eu tava vendo, porque eu só vi os Gomes não Mas tinha mais começando com o pé direito, né? Porque tem, tem a final aí da, da Supercopa. Aí né, botou a cavalaria toda, que teve tempo para treinar tudo. O Vitor Pereira chegou depois de se esperar uma goleada mesmo pelo time que tem. Mauro César, a avaliação dessa goleada do Flamengo deu para perceber alguma coisa diferente do Dorival Júnior, agora por estilo de jogo do Vitor Pereira, Flamengo 4, Portuguesa do Rio 1, no Maracanã. Mauro César. Acho que o mais importante do que a goleada foi perceber justamente as mudanças. Né? Essa que o Vampeta destacou, né? o time jogava com o Losango no meio-campo, né? Thiago Maia eh, era o primeiro volante. O Everton Ribeiro por um lado, o João Gomes do outro, e o Arrascaeta mais à frente. É, ontem o time jogou duas linhas de quatro no começo, né? Varela, é, Varela, Fabrício Bruno não jogou o Leo Pereira, que sentiu lá uma lesão, lá um desconforto, alguma coisa. Davi Luiz e o Ayrton Lucas. Aí depois Everton Ribeiro, Gerson, Thiago Maia e Arrascaeta pela esquerda. É, Gabigol e Pedro. 4-4-2. Quatro, quatro, Muito claro isso no, no desenho tático do time no primeiro tempo. Claro que os jogadores não ficam amarrados naquele setor do campo, né? Circula, movimenta, vem para o meio, abre pela ponta, enfim. É, depois ele foi fazendo mudanças e o time foi mudando de sistema de jogo, né? Saída de bola também teve variações. Houve um momento no segundo tempo que ele tinha o Thiago Maia abrir pela direita, o Fabrício Bruno ficava por dentro e o Davi Luiz pela esquerda. E aí fazia a saída de bola com três e os dois laterais subiam. Já era o Mateuzinho que estava jogando. Varela, lateral direito, mais marcador, uma guarda-posição, forma ali na linha defensiva. Entra o Mateuzinho. É um outro, outro estilo, o jogador que busca mais a linha de fundo, fez até o cruzamento, uma boa jogada, né? Um passe até do Gabriel, para ele, pra profundidade ali, buscando a linha de fundo, ele cruza o Thiago Maia e fez o quarto gol assim. Ou seja, é, teve claras mudanças e diferentes maneiras de jogar. Então, acho que, acho que isso foi o mais importante. Com algum tempo de treinamento, não foi muito, deu para perceber que o Vitor Pereira mudou já o estilo do jogo, o desenho do time, ele parte de uma outra formação tática, preservou os dois atacantes, tá? o Gabriel e o Pedro jogando junto, o Gabigol continua circulando, dando passe, vindo buscar o jogo. É, não, e o Pedro fica mais na área. E, e mudou durante o jogo. Quando to, entrou Marinho na direita e o, e o Cebolinha pela esquerda. Depois ele usou o Vidal. Não usou o Vidal como segundo homem de meio campo algo parecido. Usou o Vidal como meio. meio o Vidal jogou lá na frente. Dado um momento, tinha Pulgar e, e Thiago Maia, os dois volantes, o Pulgar fazendo a saída de bola. É, depois Marinho, Vidal e Cebolinha. E o Gabigol no um ataque. O Pedro já tinha saído. Ou seu o time mudou umas três ou quatro vezes de. Formação tática, é, é, maneira de fazer a saída de bola durante o jogo. É um laboratório, claramente. E ele falou no coletivo técnico que vai fazer é, vai escalar o time mais forte possível em mais jogos para preparar a equipe para dia 28 no jogo contra o Palmeiras, um sábado, né, o último sábado do mês, em Brasília, pela Supercopa do Brasil, e depois tem a viagem para o Marrocos para jogar contra um adversário ainda não definido na semifinal da, do Mundial e se passar, provavelmente, enfrentar o, o Real Madrid no dia. 11 de, de fevereiro, dia 7 e 11, o Flamengo joga, o Real Madrid joga dia 8 e, e dia 11. E isso se os dois vencerem, claro, os seus jogos na semifinais. Mas acho que o mais importante foi nem o placar. Poderia ter sido, de repente, sei lá, perdeu 500 gols, gama de 1 a 0. Mas foi ver que já tem uma coisa acontecendo. O técnico ficou é contratado para isso. E é muito claro. Isso já tem algo acontecendo. E esse adversário ele conhecia, né? porque no ano passado o Corinthians ah, enfrentou a Portuguesa na Copa do Brasil, não venceu lá em Londrina, mando da Portuguesa mais ambiente corintiano e só garantiu a classificação no jogo de volta aqui em São Paulo. Então já conhecia é, a Portuguesa, que curiosamente enfrentou o Corinthians no ano passado, que é muito raro né o Corinthians jogar contra os pequenos times do Rio, mas a Copa do Brasil é, é, provocou esse confronto em 2022. Aí, portanto, Flamengo dando show, o Flamengo já começou a temporada atropelando e nós temos aqui o Vitor Pereira. Ele falou sobre a qualidade da equipe do Flamengo, sobre esse primeiro jogo contra a portuguesa do Rio. Você vai deixando o seu like aqui no canal do YouTube Jovem Pan Esportes. Vamos conferir a palavra do Vitor Pereira aqui na Jovem Pan. O jogo para o primeiro jogo. Naturalmente tive que tirar algumas anotações para, para corrigir, porque está é um processo. Para ir melhorando, foi melhorando, mas para o primeiro jogo gostei essencialmente da personalidade, a personalidade da equipa, mas isso eu já a conhecia do, do ano passado. Uma equipa serena, uma equipa serena com bola, com bola, uma equipa que sabe ter bola, uma equipa momentos de qualidade, momentos de, de, de qualidade ofensiva. Tivemos bons momentos também, alguns bons momentos de... De pressão bem feita, de qualidade defensiva, mas temos que pegar nestes momentos e ir, ir perdurando, fazê-los crescer no tempo. Portanto, em relação à torcida, não sei, não sei o que dizer, que mil, 51 mil ah, torcedores. Num domingo à tarde com o sol e com praia para pra irem sol mesmo com muita paixão e de facto é, é uma, uma torcida apaixonada. Tá aí o Vitor Pereira o Mauro ele falou oh, a gente está começando esse trabalho para um primeiro jogo tá legal tá bacana. Mas tem coisas que a gente precisa corrigir. Quais são essas coisas? Talvez aquela falha no gol da portuguesa do Rio. O que, que o Flamengo precisa ajeitar nesse time, já que vai ter no dia 28 de janeiro o Palmeiras? E ainda tem Mundial de Clubes, tem agora é, Recopa Sul-Americana neste primeiro semestre, o próprio Campeonato Carioca. Quatro títulos que o Flamengo tem para disputar nesse primeiro semestre, Mauro César. Eu acho que o gol nem é o caso. O gol foi uma falha individual do Ayrton Lucas, né? Que estava até jogando bem. Ele teve um momento pinola. Lembra pinola cabeçando a bola para dentro da área na final de 2019, o Gabigol fazendo gol? Foi parecido. Ele cabeçou para dentro da área. É erro individual. Porque ele estava sozinho, mas estava bem posicionado. O lateral está ali para quê? Para cortar essa bola. Ele podia até deixar ela passar, dominar, fazer qualquer coisa. E ele cabeçou para o centro da área. Então é erro individual. Aí é uma questão. Que acho que não envolve o trabalho do técnico, uma falha específica de um jogador. Ele falou também da transição defensiva, do time ser mais rápido na recuperação, na retomada, né? Quando o time volta para tentar recuperar a bola e perde a posse. É... Acho que também a saída de bola pode melhorar. E a circulação da bola no ataque, com o adversário fechado, pode ser um pouco mais veloz. Ontem, teve alguns momentos de uma troca muito lenta. Mas também o calor ontem no Rio de Janeiro, em alguns lugares, teve sensação térmica de 54 graus. Também tem esse aspecto, né? O desgaste provocado por um calor absurdo, né? O jogo foi às 4 horas da tarde, né? Às 6 horas da tarde, aliás, mas ainda estava muito quente. Então, eu acho que é, é compreensível também, né? Tem, tem que dar esse desconto. Mas acho que vai é por aí. Eu acho que é uma questão de melhorar essa questão da transição. A posse de bola mostrou variação, mas ela pode tem que melhorar. E achei o jogo, a troca de passe um pouco lenta em alguns momentos, quando o português já no segundo tempo ele ficava fechadinho ali e trocava passe, trocava passe sem, sem é, forçar o passe para furar o bloqueio defensivo do adversário. Acho que isso pode e deve melhorar também. Mas são questões absolutamente naturais. Né? Ele está treinando o time há alguns dias, algumas semanas. Aí. Chegou quando? Chegou no começo do ano e tal? Nem duas semanas de treinamento. É muito pouco tempo. Muito pouco tempo o primeiro jogo. Acho que o primeiro jogo foi bom. Agora ele tem pouco tempo para colocar o time num estágio mínimo é, de competitividade, dentro daquilo que ele pretende, para enfrentar o Palmeiras e depois jogar o Mundial de Clubes. Agora ele não herdou a terra arrasada, é bom lembrar, né? O time. Teve momentos ruins na final da temporada, jogou partidas fracas, também muitas vezes desfalcado, né? bem, bem desfalcado, mas o time foi campeão da Libertadores, campeão da Copa do Brasil na reta final de 2022. Ou seja, ele pegou um time campeão, um time que tinha, teve bons momentos com outro técnico, o Dorival Júnior, é, bem diferente do cenário do ano anterior. Bruno Prado tá aí. O Flamengo, com direito a baile, deu show no Maracanã, 4x1. A, a sua avaliação sobre a estreia do time principal do Flamengo e a estreia do Vitor Pereira. É um time que tem muita qualidade, né? Então é um time que tem tudo para fazer um grande ano, crescer. O Vitor Pereira vai observando o elenco, claro que ele conhece os jogadores, mas se conhece de fora. Agora ele está trabalhando com, com os atletas, ele está testando alternativas. Essa formação com, de duas linhas de quatro, com Everton Ribeiro e Arrascaeta abertos, já foi usada outras vezes por outros treinadores. O Jorge Jesus, na maioria do, dos jogos, usava essa. Formação, a Rasqueta partindo mais da esquerda para o meio, Bruno Henrique mais perto do Gabigol. É, então tem, tem tudo para funcionar, para dar certo. É, tem, você tem opções para mexer no time. Ele, no segundo tempo, até dentro dessas observações, tirou os dois meias, colocou dois atacantes pelo lado: Marinho e Everton Cebolinha. É, tem o Vidal, né, que ele deixou claro que ele pretende usar, pretende usar mais avançado. Vidal. Realmente, no atual estágio dele, não vai ser aquele cara que circula todo o meio campo, todo o campo, jogador que sempre foi muito dinâmico. Agora é um cara realmente para jogar mais perto de um, de um, de um atacante. Ele jogar assim, com ele dois pontas abertas, ele por dentro atrás de um centroavante. Então hoje ele é mais um meia mais próximo do ataque do que aquele jogador de meio campo dinâmico que circula, que aparecia em todas as partes do campo. Já está mais velho, já está na fase final da carreira. Aí a adaptação, lado direito, Everton Ribeiro é um meia que vem para dentro. Aí, o Varela já não vai tanto no fundo quanto o Rodinei. Aí você tem que adaptar, ver como, como vai fazer para ter mais força pelo lado. Do outro lado, o Ayrton Lucas, quando joga, vai mais à frente. O Felipe Luiz já fica um pouquinho mais. Aí, quando tiver Varela e Felipe Luiz, como que vai ser esse apoio pelo lado? Dois caras que não vão tanto no fundo. Então são detalhes. Que o Vitor Pereira vai procurando, tem o Gerson de volta, um excelente articulador, um cara que dita ritmo, que chega à frente, um ótimo jogador. O Gerson é mais jogador que o João Gomes, claramente. Né? O João Gomes que está saindo, que foi o titular ano passado, chega o Gerson, então ganha também qualidade. Mas tem, tem muito jogador bom à disposição. Né? O Flamengo tem um elenco fortíssimo, tem tudo para dar certo. Claro que a exigência também é maior, mas o, o Vitor Pereira tem, tem muita opção boa na mão dele. Ô Vamp, a gente até comentava ontem no Canelada que o Vitor Pereira agora começa a sua trajetória pelo Flamengo. A torcida do Corinthians não gosta muito dele e tem que fazer dar certo no Flamengo, né? Tipo assim, tem que fazer esse time jogar bola, jogar bem, vencer os títulos essa temporada, porque você ser rejeitado pelas duas principais torcidas do Brasil não é mole, não é fácil. Dá quase 70, 80 milhões aí, né? No país de 200 milhões. De... Mais ou menos, né? Assim, é. é... Em relação ao Corinthians, começou a temporada, tem que pensar no Fernando no Lázaro. O Pereira está lá com, com, com o time, está aí para disputar quatro títulos no primeiro semestre. Né? O Corinthians está aqui no primeiro semestre, só tem um campeonato paulista. Tem que ficar atento o Corinthians se preocupar com ele. Lá o pessoal já está no Rio treinando, já foi. Né? Já foi, vida que segue. Né? Só que o homem vai estar tá lá no Rio para disputar quatro títulos, um mundial de clubes, né? Sim. E cá em São Paulo não tem nada disso. né? Começou bem, com o pé direito. Ele estava no, no, no meio de semana contra o Aldax né? na estreia do Campeonato Carioca, que antecipou a rodada, que era... Esse jogo contra o Aldax no meio de semana era ser na quinta rodada, pelo fato de ter o um Mundial de Clube, ter a Supercopa. O Flamengo joga de novo agora no meio de semana, né? pelo Campeonato Carioca. E aí a gente vai ver se vai dar. Se vai repetir o time titular de novo, porque... Para dar mais entrosamento, porque tem o um jogo contra o Palmeiras e depois embarca, né? E a torcida do Flamengo sensacional. 51 mil torcedores no Maracanã em dia de sol e praia. No não, estou falando assim, o público, o público do, da, da, da... Não pegando só o Flamengo, não. Aqui em São Paulo lotado também. Eu estava vendo o esporte também lá em Recife. Né? O Náutico jogou também contra o, o, o Santa Cruz. A média de público dos estaduais... Né? Pós-Copa do Mundo, todo mundo. Todo mundo indo nos jogos. É, São Paulo aqui ontem à noite. A gente fala assim, 40 mil. Aí, 40 mil pagantes. Mentira, entra aqueles lá que ninguém cobra ingresso, nada. É. Dá, tem, olha lá, o Maracanã lotado, ó. Lotado. Lotado. E o time titular. O jogo do meio de semana do, deu 25 mil contra o Aldax 25 mil. 27 mil. 27. Ontem né? 52. É? 51,994. É. Já dá 80 mil em menos de é. três dias. Mas acho também que isso é um pouco dessa demanda reprimida, né? Há muito tempo sem ver os times jogarem, o torcedor fica com saudade, né? E aí vai no número grande mesmo, nos jogos contra adversários que não despertam tanto interesse. Aliás, o Aldar que você deu bem, eu falei, né? Pegou reserva do Flamengo, quase empata, perdeu 1x0, pegou reserva do Botafogo, venceu ontem por 1 um 0 E vai pegar o Vasco agora, é, que o Vasco, sim. o time principal, está nos Estados então, Unidos. Né? De repente, se vai, vence o Vasco, faz seis pontos em Pronto, três jogos. Já se, e já aí, se livrou de três, se Já se, fica se livrou, bola. Aí aquilo que a gente estava falando, que você falou assim, quando você esteve lá no. Foi no Senado que você foi, né? Sim. Foi no Aí aquilo que eu estava pensando: são, são 11 jogos no Campeonato Carioca, se classificar. É, é, se, se não classificar entre os quatro, tem aquele quatro lá que é a Taça Rio. Sim. Né? E depois para, só volta o ano que vem. Só, não, só, para e só voltamos em novembro. Sim. Não tem nada pra mais. Começar bom. a preparar o time para outro ano. Não Jogo muito Você pode jogar 11 jogos, um time profissional, 11 jogos só na temporada, se não classificar para aqueles quatro que faz lá a, a Taça Rio, pode acabar o ano com 11 jogos. Sim. 11 jogos. Jogadores com contrato um de três meses. E Mauro, é quando a gente fala, por exemplo, desse público no Qual Maracanã, é do público Mauro César, ah, tá. é que agora também temos a participação ilustre do nosso Mauro entrou, no tarde tá mas, o Mauro César, quando a gente fala desse público espetacular no Maracanã, de 52 mil pessoas, no Morumbi ontem, o torcedor de São Paulo compareceu, no Allianz Parque também, quase 40 mil palmeirenses, em Bragança, o torcedor do Corinthians que protestou contra o preço do ingresso, mas também lotou os ingressos lá em Bragança Paulista, só mostra que a paixão do brasileiro é pelos clubes, né? Já que a gente teve um período agora de Copa do Mundo, de torcida pela seleção brasileira, mas eu acho que a verdadeira torcida e a paixão do brasileiro é os, são pelos clubes, né? Eu imagino se a temporada começasse com uma competição mais importante, no caso com o Brasileirão, né? Com jogos de maior peso, depois de uma pré-temporada... É, Para valer mesmo, né? Seria bem diferente, né? Seria bem diferente, seria mais legal. É, o a de destacou, inclusive em outros estados, não só São Paulo, Rio de Janeiro, público bom, públicos é, é, interessantes, justamente por isso. O torcedor fica sente assim, falta do time dele, ele quer ver o time jogar. E sempre tem uma novidade, uma contratação, um técnico novo. E aí esse período foi um, foi um intervalo maior, né? Que acabou no começo de novembro, acabou, parou o futebol, teve a Copa do Mundo. Então, você teve aí dois meses e pouco até, até a volta do futebol. Geralmente aqui no, no Brasil, você termina no começo de dezembro, um mês e meio, no máximo já está a bola rolando. Então, teve quase perto de um mês a mais, né? Que é justamente o período da Copa do Mundo, né? De intervalo. Então, é um bom tempo sem ver os seus times em ação. Aí o torcedor acaba comparecendo. Não sei se vão manter esse pique aí. Eu acho que a tendência não é essa, não. O Vasco mesmo, por 17 mil pessoas ano no ar é com o time em reserva. E a torcida nem vaiou no final. Porque a torcida do Vasco está apostando que. Com o o novo time, ela vai ter alegrias. Então, teve paciência até lá com o time de jovens que entrou em campo e que não conseguiu vencer seu jogo também. Mauro, Bete, muito boa tarde. Boa Aqui é o nosso bate-pronto da Jovem Pan, falando do Flamengo, com direito a baile. Show do Flamengo no Maracanã, 4 a 1 contra a Portuguesa do Rio. E aí, Mauro, tá empolgado com o Mengão para essa temporada? Não, pelo jogo em si, embora o jogo tenha mostrado coisas, inclusive é muito importante a gente não ficar só nos gols, né? Mas os melhores momentos. Teve um lance maravilhoso do Flamengo, que o Everton Ribeiro quase fez um gol de placa, né? Mais um, né? Como ele já fez pelo Cruzeiro, inclusive contra o próprio Flamengo. Tantas vezes ele fez também outros jogos, mas eu queria pegar algo que eu falei hoje inclusive no jornal da manhã aqui da Jovem Pan, que é sobre isso que vocês estão falando. É, é o maior público do Fluminense no jogo de estreia no Campeonato Estadual desde 84. E lembrando que em 84 o Fluminense iria ser bicampeão carioca, seria campeão brasileiro. É, aliás, havia sido campeão brasileiro, né, porque o Estadual terminava a temporada, ele tinha acabado de ser campeão brasileiro, o que levou mais público ao, ao estádio e também seria tricampeão carioca. O maior público do Fluminense no jogo de estreia no Campeonato Estadual desde 1984. Foi o maior público de estreia do São Paulo no jogo como mandante desde 1930. Ou seja, o maior público da história do São Paulo ontem que a gente viu no Morumbi. Foi o maior público da história do Palmeiras em estreia de Campeonato Paulista desde 1916. Foi um, mais um público gigantesco do Flamengo. Cara, isso é muito legal. Não acho que seja só saudade. Tem saudade? Tem. Mas é muito além. A gente já teve uma grande média de público do público brasileiro no ano passado. Agora, com a entrada da SAF, que os preços estejam caros, é correto, muito correto, qualquer manifestação pacífica. Não precisa ir ali em outros campos. Muito interessante. Só que o que fez de novo ontem a torcida do Corinthians, que é aquela torcida que vai quando ninguém vai, é aquela que faz as grandes festas. E não é só do Corinthians, é de outros clubes. É um absurdo. No único momento que o Corinthians resolveu jogar a bola, eles já sendo sendo finalizadores. Eu acho linda a festa do sinalizador no estádio, na rua. Mas, cara, se é proibido, não é o caso. Você tem milhões de momentos nas transmissões para mostrar aquilo. Mas no único momento que o Corinthians resolveu jogar a bola, teve que parar o jogo por causa disso. Tem um nome que você elegante, diferente dos elegantes que fizeram isso. Tem mais maneiras de você manifestar não naquele momento, mas não foi por isso que o Corinthians perdeu. se não fosse o caso, era perder ainda mais feio. Então, um pouquinho mais de inteligência e outra coisa, pensar no todo, não apenas em você. Torcer pelo clube, não pela torcida, é mais importante. Mas voltando ainda da festa bonita que foi em Bragança, da festa lindíssima que foi no Maracanã, a festa muito bacana, apesar do resultado do Palmeiras Valenz apesar do resultado ontem no Morumbi e a festa maravilhosa que o Santos fez. Claro, qualquer festa do Pelé é bacana, é bacana... Então é isso aí, nação. Mais o um React né? é. Eu vou te falar um negócio que eu achei engraçado agora, nesse último momento do nosso React né? O que eu achei engraçado, o Mauro Beth chegou né? no programa, atrasado, mas chegou, e começou a falar. A pergunta foi sobre o Flamengo. Ele deu uma volta, falou sobre o Fluminense, São Paulo, Fluminense, Corinthians, Palmeiras, falou sobre todos os times e não chegou no Flamengo <laughs> é incrível mas tudo bem e ele não falou sobre o Flamengo entendeu e ele não disse sobre nada sobre o Flamengo incrível né mas é isso aí importante é a, a fala ali se a gente fala do o Vampeta também deu fez uma excelente análise do Vampeta o Bruno Prado e o Mauro também sobre o Flamengo e aquilo agora foi o primeiro jogo do Flamengo como estreia dos titulares na temporada Agora, treinar, acertar os erros que o Flamengo tem, entendeu? Tentar melhorar os pontos fortes, tentar evoluir. E agora é focar no próximo jogo, se não me engano, acho que é em Cariacica, se não me engano, né? Espírito Santo, o Flamengo vai para lá, não sei se o Flamengo vai levar os titulares. Mas é se preparar para esse jogo já pensando no Palmeiras, que é daqui a mais ou menos duas semanas. Ou até menos, né? Então, daqui a 12 dias, mais ou menos. Então, o jogo do Palmeiras está muito em cima e o Flamengo não pode dar mole de perder esse título do Paulo Palmeiras, né? Que é o nosso rival aí, esses últimos 4 anos. A gente, o Flamengo e o Palmeiras revisando quem ganha quem. Quem ganha Libertadores, quem ganha Brasileirão. E é isso aí. Tirando 2021 que o Galo ganhou, mas tudo bem. Então é isso aí, nação. Tamo junto e é nóis. Valeu!